Muita chuva, Jesus. Taifuno RN. Enviar esse vídeo para o grupo. Muita chuva no Itaipu. Nessa tarde chuvosa. Muita mesmo. Eita, isso é chuva. Isso é milagre. Isso é Ranchinho do Vaqueiro. Isso é Bom Sucesso. Olha, Bom Sucesso como se encontra. Menino tá sangrando lá em cima, ó. Ó, a bica não tá dando venção. Vocês estão vendo? A bica não tá dando venção, ó. Tá sangrando por cima. É água, é água. Olha de chuva. Chuva boa aqui em Serrinha, Rio Grande do Norte, dia 28 de janeiro. Muita chuva agora à tarde aqui, viu? Sítio Barrigudo aqui de Serrinha. É daqui, o Rio de Fernando Pedrosa.